Na zabumba, Freitas Filho na sanfona e Raquel na percussão. Fizeram a edição de hoje do projeto Degusta Som, Delícias Sonoras aqui do SESC Centro. Obrigada pela presença de vocês. E a gente já queria aproveitar e divulgar que na próxima segunda-feira nós vamos ter uma programação lá na sala de vídeo, tá? E aquela programação do cinema, tá? Cine Nutri. É, mas na segunda-feira agora teremos o Cine Nutri a partir do meio-dia ali na sala Cine Vídeo com o documentário Muito Além do Peso, tá? Cine Nutri é um projeto aqui, projeto piloto aqui das meninas da Educação e Saúde, tá? A programação vai ser na segunda-feira meio-dia na sala Cine Vídeo com o documentário Muito Além do Peso. Sexta-feira, música de qualidade. Thank you.
Beleza mesmo. Vamos.